No dia seguinte ao acidente em Capitólio, no sul das Minas Gerais, equipes da Polícia Civil, do Corpo de Bombeiros e da Marinha continuavam no local e os passeios foram suspensos. Lanchas paradas, nenhum movimento de turistas. O clima antes de férias foi substituído pelo medo, pela angústia e tristeza. Nós estamos nesse momento em uma ponte na BR-050 sobre o Lago de Furnas. Daqui, exatamente, as lanchas partem em direção aos cânions da região. E foi exatamente desse local que os turistas alugaram as embarcações e foram passear em direção ao local da tragédia. De acordo com quem trabalha com turismo aqui na região, todos os passeios foram cancelados exatamente por causa do medo de novos desmoronamentos. Eu, inclusive, conversei com um turista daqui. Ele disse que fez um passeio na sexta-feira e observou a fissura na rocha. Ele chegou a perguntar para a pessoa que pilotava a lancha se não havia perigo. E a pessoa disse que não. Então hoje ninguém quis fazer esse passeio e, né, o pier aqui do Lago de Furnas está totalmente, né, como a gente pode observar, isolado e não há ninguém na região. No local da tragédia, 11 mergulhadores continuavam as buscas pelos desaparecidos. No total, são 50 bombeiros e militares da Marinha, 4 lanchas e 3 motoaquáticas. Neste clube foi montado um centro de operações para o trabalho de buscas. Os corpos localizados foram levados para o IML de Passos. Logo após o acidente, que ocorreu no início da tarde de sábado, imagens da tragédia começaram a surgir. Pessoas que estavam em outros barcos perceberam o perigo e tentaram avisar as lanchas que estavam mais próximas da parede de pedra. Tá caindo muita pedra. A imagem da queda da rocha foi registrada por vários turistas e provocou desespero. Esta imagem é impressionante e mostra a água invadindo uma das lanchas depois do desmoronamento. Logo após o acidente, o pânico continuou. O deslizamento aconteceu na região de Escarpas do Lago, no município de Capitólio. De acordo com informações dos bombeiros, pelo menos 3 embarcações foram atingidas. 2 delas afundaram. 23 vítimas foram atendidas e liberadas na Santa Casa de Capitólio. Outros feridos foram levados para cidades vizinhas, como Pinhuí, Passos e São João da Barra. Havia crianças entre as vítimas. A região de Capitólio é muito procurada por quem gosta de turismo em meio à natureza. Cercada pelo Lago da Represa de Furnas e pelo Rio Grande, a cidade é conhecida como o Mar de Minas Gerais. Os cânions são uma das principais atrações de Capitólio. Essas 2 fotos mostram o local da tragédia antes e depois da queda da rocha. O pedaço que caiu já tinha uma trinca há bastante tempo. Essa foto foi tirada em março de 2012 pelo Flávio Freitas. Na época, ele já tinha alertado numa rede social a imensa rachadura no paredão. A Polícia Civil segue no trabalho de investigação da tragédia e na apuração das causas do acidente junto com a Marinha.